salmista disse que quão bom e suave é que os irmãos vivam em união. Em dias tais em que há tantos problemas, há tantos desastres, tantas coisas acontecendo, nós devemos chegar à casa de Deus como a igreja fiel, não com um orgulho vão, mas com gratidão no nosso coração por sermos parte da família de Deus. Amém. Por podermos estar aqui com irmãos louvando ao nosso Deus. Eis aqui, bendizei ao Senhor todos vós, servos do Senhor, que assistis na casa do Senhor todas as noites. Levantai as mãos no santuário e bendizei ao Senhor. O Senhor que fez o céu e a terra, te abençoe desde Sião. Essa é a nossa oração. Aquele que tem todo o poder, aquele que fez o céu e a terra, aquele que está aqui no meio de nós, possa abençoar a cada um que chega nesta manhã e a cada um em casa que tira este tempo para louvar ao nosso Deus. Nós somos a Igreja Fiel. No nosso Deus, que Ele nos vai dar a graça, Ele nos vai dar a força para continuarmos, para chegarmos àquele dia onde estaremos vendo o Cordeiro todos juntos na casa do Senhor. Amém. É bom estarmos aqui. Amém. Mesmo com a construção lá em cima, há coisas, pequenas, grandes coisas que nós devemos parar e agradecer ao nosso Deus. Se fosse em qualquer circunstância, para fazermos a obra que nós estamos fazendo lá em cima, nós não poderíamos ter cultos, porque não teríamos outro lugar onde nos congregarmos. Mas vamos dar graças a Deus, porque cuidando da casa do Senhor lá no santuário, mas nós temos esse salão,
onde nós podemos juntos louvar ao nosso Deus. Amém. Amém. E para muitos de nós aqui, este salão traz um sentimento bem profundo, porque foi aqui que nós nos reunimos depois da capela. Foi aqui, neste pedacinho aqui, que nós nos reunimos por quantos anos louvando ao Senhor. Quantas pessoas passaram por este salão? Quantas vidas foram mudadas aqui neste salão? Então é bom estarmos aqui. Eu vou dizer, pastor, eu gosto de estar aqui. Eu gosto de louvar aqui. Mesmo desde a semana passada, traz um sentimento diferente. Traz um sentimento acolhedor. Traz um sentimento de juntos na casa do Senhor com irmãos. E é isso que nós estamos aqui, para louvar o nosso Deus nesta manhã. Elizabeth, por favor, oração. Pai Santo, Pai da Eternidade, nesta manhã nós queremos te dar toda a honra, toda a glória ao teu nome, Deus. Nesta manhã reunimos aqui neste lugar para louvar e agradecer por todas as coisas que o Senhor tem feito nas nossas vidas, Senhor. Chegamos aqui com os nossos corações quebrantados, Senhor, nesta manhã, porque queremos mais de Ti, Deus Santo. Queremos mais da Tua presença, Senhor. Queremos Te dar o louvor que Tu és digno, Senhor, porque tens sido maravilhoso conosco, Senhor. Quando não nos estamos a esperar, aí o Senhor está, aí o Senhor vem, aí o Senhor vem nos levantar, Senhor, vem nos abençoar, vem nos ajudar a seguir em frente, Senhor. Nesta manhã, esta é a razão por que chegamos aqui, Senhor. Então venha nos visitar nesta manhã. Receba os nossos louvores, Senhor. Receba tudo que esteja aqui a ser feito na Tua casa, Senhor. Que o Senhor possa abrir as comportas do céu, Senhor, mas também derramar as bênçãos sobrenaturais sobre as nossas vidas nesta manhã. Por muitos vir à igreja é só mais um dia, Senhor, mas nós reconhecemos como os teus filhos, Senhor, que nós precisamos mais de Ti. Chegamos aqui porque queremos mais de Ti, Senhor. Então não nos deixe sair como entramos nesta manhã, neste santuário. Onde quer que nós estamos nesta manhã, nós chamamos santuários do Senhor, porque estamos aqui para Te dar o melhor, Senhor, e para receber mais de Si, Senhor. Abençoa o pastor com a mensagem também, Senhor, que a mensagem possa falar aos nossos corações. Abençoa os músicos, Senhor. Abençoa todos nós que estamos aqui na Tua casa, Senhor, com bênção especial, com um toque especial, Senhor, que somente Tu, Senhor. Receba o nosso louvor nesta manhã, Senhor, e nos abençoe em nome de Jesus. Amém. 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 Acalma, aclama ao Senhor. Nós estamos aqui para aclamar o Senhor nesta manhã. Aclamar o Senhor por tudo o que Ele tem feito, para juntos levantarmos as nossas mãos e dizermos: meu Jesus, eu estou aqui para Te dar todo o louvor. Aquele que criou o céu e a terra, aquele que criou a cada um de nós, aquele que está junto de nós em todo o momento.
promessas de Deus. Sim. Eu às vezes, eu gosto do mar, eu gosto de estar no mar, eu gosto de me assentar perto do mar, eu gosto de ouvir o mar. E quantas vezes eu olho e vejo, Deus meu, essa grandeza imensa, essa grandeza imensa que tu criaste, com a palavra tua, tudo se pode transformar. Nós vimos aquele temporal que aconteceu no outro dia. E de repente o sol que brilha. Alguém disse, se queres ver as maravilhas de Deus, olha para a natureza. As coisas mais pequenas, como Ele cuida de tudo. Esse é o Deus que cuida de cada um de nós. Esse é o Deus que não prometeu que as coisas iam ser um mar de rosas, mas prometeu estar conosco em cada circunstância. Amém. No mundo tereis aflições, mas tens bom ânimo. Eu venci o mundo. Ele venceu. E Ele nos dá as forças que nós precisamos para vencer em cada circunstância. Ele é Deus. E as promessas dEle, Ele prometeu estar conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Dando unção, tira um tempo e ora. Agradecemos por este dia. Te agradecemos, ó Deus, porque podemos chegar a Ti a qualquer momento. Te agradecemos, Senhor, pelo Teu amor, por o que Tu fizeste na cruz, nós, porque nós merecemos,
mas pela Tua imensa graça, Senhor. Senhor, pedimos que Tu possas abençoar a cada um aqui presente. Tu possas abençoar a cada família aqui representada. Abençoa a Tua igreja, Senhor, ao redor do mundo. Toca nos enfermos, Senhor. Tu tens poder para curar. Tu tens poder para dar graça, para estarmos presentes em cada circunstância, Senhor, para podermos sentir a Tua presença e dar-nos a força para caminhar, Senhor. Abençoa cada família, Senhor. Abençoa a cada família aqui representada. Filhos, netos, familiares todos, Senhor. Pais, aqueles, lembramos da Donazinha com a Dona Ida, Tu possas continuar tocando no corpo dela. E em ela, Senhor, apresentamos cada pai aqui presente, cada mãe aqui presente, Senhor. Abençoa os nossos jovens, Senhor, começando as aulas. Senhor, Tu sabes tudo o que eles têm que enfrentar. A toca em cada um, dá-lhes a graça por Tua proteção, Senhor. A sabedoria para fazerem as Suas escolhas, ó Deus. Abençoa as nossas crianças, Senhor. Também começando as aulas, Senhor, Tu possas estar cada um, Senhor, que não conheçam nenhum outro caminho, ó Deus, a não ser o Teu. Abençoa as nossas criancinhas, ó Deus. Possamos, ó Deus, como igreja, ajudá-los, ó Deus, a tanto a cada um e também aos que estão crescendo, ó Deus, a mostrar o Teu caminho, Senhor, e a ser o apoio que cada um necessita, ó Deus. Ajuda-nos, ó Deus, como igreja. Ajuda-nos, ó Deus, como Teu povo, a levantarmos uns aos outros, ó Deus. Não debaixo de cada de uma denominação ou outra, mas debaixo do Teu amor poderoso, ó Deus. Amém. Da Tua graça, da Tua salvação, Senhor. Possamos juntos, ó Deus, exaltar o Teu santo nome. Abençoa cada um, Senhor. Abençoa o pastor trazendo a mensagem, ó Deus. Que ela possa falar a cada coração. Que sejas Tu usando o Seu vaso, ó Deus, e falando a cada um de nós, ó Deus. Ó Deus, nós Te agradecemos pelo privilégio de podermos estar aqui e juntos, ó Deus, louvarmos o Teu santo nome. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo. No Teu nome santo é que nós oramos. Amém. No nome do Senhor Jesus, a todo poder, liberta os trajes de libertação. O nome do Senhor traz unção. É Ele quem abala os céus e treme a terra. Traz fogo e libertação e enche os nossos corações. Salva, liberta os cativos. Jesus.
Machucar.
esta semana, qualquer que for a luta, qualquer que forem as circunstâncias, lembra-te que tu tens um Deus. Aleluia. Que te ama de todo o coração. Amém. Um Deus que mandou o seu filho para morrer e que está conosco. Como ele pensou em tudo, Jesus veio e nos deixou o Espírito. Porque às vezes, mesmo aquelas orações, nós não podemos pôr por palavras. A palavra de Deus nos diz que o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Aleluia. Ele tudo sabe. Ele sabe a nossa necessidade. E Ele nos dá graça, Ele nos dá força para prosseguirmos. Amém. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. É bom podermos louvar a Deus, saber que nós podemos chegar na sua presença e que em todas as circunstâncias da vida Ele nos ouve. A palavra de Deus nos diz, clama a mim, responder-te-ei, e eu te anunciarei coisas grandes e firmes que tu não sabes. Deus seja louvado nesta manhã. Quando a nossa irmã Fatinha estava orando, depois eu pensei que ela ia chamar-me para orar. Mas dentro de mim eu estava dizendo, Fatinha, não chame, não chame. Porque realmente todos nós precisamos entender que nós somos chamados a estarmos na presença de Deus para orar e para interceder, sem que realmente o pastor esteja presente. E por isso eu fiquei tão abençoado e é o Espírito de Deus trabalhando nesse sentido, não é? Porque, meus amados irmãos, eu lembro de uma irmã que sempre dizia, pastor, ora, porque a sua oração é diferente. Meus amados irmãos, a oração do pastor não é diferente de ninguém. Todos nós precisamos de Deus. No Antigo Testamento era diferente, havia o sumo sacerdote, mas a palavra de Deus nos diz no Novo Testamento, toda a Igreja de Deus é chamado a aproximar-se de Deus, do trono da graça. E eu agradeço a Deus porque a nossa irmã deixou Deus a usar para que, através da sua oração, também eu, como pastor, pudesse ser abençoado. Todos nós precisamos buscar ao Senhor. Meus amados irmãos, a única forma de nós crescermos e avançarmos é entendermos que, diante de Deus, todos nós, a nossa voz é ouvida. E nós somos abençoados. Já lá vão 3 semanas que eu estou pensando em trazer essa mensagem. E Deus me tem dito, ainda não é o tempo, mas eu falando com alguns irmãos no nosso serviço em inglês, eu disse que eu estaria falando sobre um assunto muito importante que tem a ver com a tentação de Jesus. Milo, é bom ver-te nesta manhã na casa do Senhor. Que Deus possa abençoar o teu coração, abençoar a cada um de nós. E eu sou, não obrigado, mas eu sou, como é a expressão? Eu concordo plenamente com a nossa irmã Fatinha, quando ela falou desse lugar. Desde a primeira vez que nós viemos para o nosso culto aqui, eu sinto que nós aqui estamos, não é? É um sentimento da igreja estar mais junta. Às vezes sentimos perdidos no santuário, principalmente dessa congregação. Irmãos, mesmo no serviço em inglês, sentiram o mesmo. Disseram, este lugar tem algo diferente. Mas, meus amados irmãos, é sempre bom podermos chegar à casa do Senhor para adorar o seu santo nome e também aprender de Deus no seu santuário. São Mateus capítulo 4, versos 1 a 11. Eu convido aos nossos irmãos para ficarmos de pé, irmãos e amigos lá em casa que nos assistem, para lermos a palavra de Deus nesta manhã. Mateus capítulo 4, nós estaremos lendo os versos 1 a 11. Diz assim a palavra do Senhor: Então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E tendo jejuado 40 dias e 40 noites,
Depois teve fome. E chegando-se a ele, o tentador disse: se tu és o filho de Deus, manda que essas pedras se tornem em pães. Ele, porém, respondendo, disse: está escrito, nem só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então o diabo o transportou para a cidade santa e colocou-o sobre o pináculo do templo e disse-lhe: se tu és o filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito, aos seus anjos dará ordens a teu respeito e tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropeces com o teu pé em alguma pedra. Disse-lhe Jesus: também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Novamente o transportou o diabo a um monte muito alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. E disse-lhe: tudo isso te darei, se prostrando-me adorares. Então disse-lhe Jesus: vai-te, Satanás, porque está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele servirás. Então o diabo deixou, e eis que chegaram os anjos e o serviram. Pai, que a tua palavra fale aos nossos corações nesta manhã. Pedimos no nome precioso de Jesus. Amém. Os irmãos podem assentar-se. Esse episódio narrado no Evangelho tem lugar no início do ministério de Jesus, mesmo antes dele chamar aqueles que haveriam de se tornar seus discípulos. O evangelista Mateus nos diz que Jesus foi levado ao deserto pelo Espírito para ser tentado pelo diabo. A tentação do diabo tem como objetivo destruir o propósito de Jesus como o Messias, cuja missão era de salvar o homem pecador, afastado da presença de Deus. Será que Jesus seguiria o caminho doloroso da cruz ou a semelhança dos nossos primeiros pais no Jardim do Éden? Ele daria ouvidos à voz sugestiva do diabo, desviando do plano de Deus, comprometendo assim a sua missão de salvar a humanidade. Sim, meus amados irmãos, naquele dia, ali no deserto, em frente de Jesus, estava o diabo, o arqui-inimigo de Deus, cuja prioridade era destruir aqueles a quem Deus tinha criado e cuja palavra de Deus nos diz que Deus os amou com amor eterno. Sim, à frente de Jesus Cristo estava aquele que mais tarde o próprio Jesus disse que a sua missão seria de roubar, matar e destruir. Aquele dia no deserto, Jesus foi tentado na sua humanidade, ou seja, ele foi tentado como homem. O apóstolo Paulo, falando sobre ele e a sua missão, ele disse que Jesus esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo e fazendo-se semelhante aos homens. E ele se humilhou até a morte e morte da cruz. Nós precisamos, meus amados irmãos, caros amigos, ver a tentação de Jesus como algo que nos toca de uma forma particular. Porque ele não foi tentado como Deus. Ele foi tentado como humano. Ele poderia cair em tentação, meus amados irmãos. Porque todas as sugestões diabólicas tinham um grande poder sobre a vida de Jesus. Porque se isso não fosse, esse relato sobre a tentação de Jesus não teria nenhum fundamento. Se ele fosse tentado como Deus, automaticamente nós saberíamos que ele não poderia realmente cair em tentação. Mas ele foi tentado como nós. E mais tarde, o autor do livro dos Hebreus escreveria sobre essa tentação, dizendo: pois não temos um sumo sacerdote
que não seja capaz de compadecer-se das nossas fraquezas, mas temos o sacerdote, o supremo sacerdote, que a nossa semelhança foi tentado em todas as formas, porém sem pecado. Temos um sacerdote, Jesus Cristo, que a nossa semelhança como homem, ele foi tentado, e a palavra de Deus, no livro de Hebreus, capítulo 4, versículo 15, nos diz, mas sem pecado. O Evangelho nos diz que tendo Jesus jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome. Então chega o tentador e disse, se tu és o Filho de Deus, manda que essas pedras se tornem em pães. Depois de 40 dias de jejum, certamente não havia nada de errado em Jesus querer comer. Porque haveria problemas em Jesus providenciar comida para si mesmo. A priori nós podemos dizer, não há nada de mal nas palavras do tentador. Mas, na verdade, o diabo estava sugerindo a Deus, a Jesus, que ele confiasse em seu próprio poder e não dependesse de Deus, o Pai. Ele estava dizendo, confia em ti mesmo. Em outras palavras, ele estava dizendo, cuida-se de si mesmo. Não se preocupe com as outras pessoas. Não siga o propósito da tua vinda de morrer para a salvação da humanidade. Porque a palavra de Deus já dizia, todos pecaram e separados estão da glória de Deus. E que o salário do pecado é a morte. O diabo estava dizendo a Jesus naquele dia, não pense na humanidade. Não dependa do propósito de Deus para a humanidade. Propósito redentor. Não prossiga com a sua missão. Por quê? Porque se prosseguires, essa missão te levará à cruz. E ali morrerás. Além disso, talvez ele tenha ouvido uma sugestão, ele aliás apresenta essa sugestão, para que Jesus usasse os milagres, para que ele pudesse fazer com que muitas pessoas o seguissem. Faça esse milagre. Faça com que realmente as pessoas possam ver que tu tens poder de milagres, de realizar milagres. Porque certamente te seguirão por causa dos milagres. E nós vemos essa realidade, meus amados irmãos. No livro de João, a palavra de Deus nos diz que depois de ele ter realizado, alimentado as multidões com mais de 5 mil homens, eles quiseram tomá-lo à força para o fazer rei. E ele se dirigiu para um lugar à parte. Sim, meus amados irmãos, podemos aprender com este episódio sobre a importância de assegurarmos aos nossos crentes sobre o verdadeiro motivo de vir à igreja e de seguir a Cristo. Nós não vos convidamos para a igreja para terem um tempo de bênção. Nós não convidamos as pessoas para a igreja para que haja cura. Nós convidamos-vos, meus amados irmãos, para que possam seguir a Cristo crucificado, para que possam ouvir a mensagem de que se nós quisermos seguir a Cristo, devemos renunciar a nós mesmos, tomar cada dia a nossa cruz e seguir a Cristo. Essa é a mensagem da palavra do Senhor. Nós não chegamos por causa de coisas boas que podemos ter. Eu não estou querendo dizer que essas coisas boas não são importantes, são. Porque também a palavra de Deus nos diz, ó, quão bom e quão suave é. Que os irmãos vivam a união. Fala do bom de nós estarmos juntos, de termos comunhão uns com os outros. Mas, meus amados irmãos, a palavra de Deus nos mostra que, realmente, Jesus Cristo, ao ser tentado para que ele transformasse as pedras em pães, é para que ele deixasse de depender de Deus e ele realizasse milagres. E em vez do plano de Deus ter sido posto em prática através da cruz,
seria posto em prática através de sensações, de milagres, de acontecimentos sensacionalistas, se eu posso usar o termo, mas não haveria mudança no coração do homem que passaria pela cruz do Calvário. Sim, meus amados irmãos, também essa passagem nos diz que o tentador estava com isso, querendo que realmente Jesus não dependesse do Deus Pai. Nós dependemos de Deus, não é, meus amados irmãos? Nós vemos isso nas Sagradas Escrituras. Todos os milagres, quase todos, a maior parte dos milagres todos que eu posso dizer, quando Jesus fez, principalmente dos que têm a ver com alimentar as multidões, Ele sempre ora a Deus. Ele ora ao Pai. Ele diz: Senhor, eu sei que Tu me ouves. E as multidões estão ali para ouvir, para mostrar a todos que Ele depende do Deus Pai. Meus amados irmãos, como crentes, nós não podemos avançar na nossa jornada de fé se nós não aprendermos a depender de Deus, do Espírito Santo de Deus, e viver na dependência de Deus. A palavra do Senhor nos diz que, diante da tentação do diabo, Jesus respondeu: está escrito, nem só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Interessante, meus amados irmãos, que quando o diabo viu que Jesus resistiu à primeira tentação, fazendo uso da palavra de Deus, ele também agora passa a usar as Escrituras. O diabo conhece as Escrituras, não é? Antes, ele tenta Jesus Cristo, não usa as Escrituras. Jesus responde através das Escrituras, está escrito. O que é que ele faz? Agora ele faz uso das Escrituras para continuar a tentar o Senhor. Ele distorce a palavra de Deus. Tantas pessoas que têm distorcido a palavra de Deus para alcançar os seus propósitos. Então ele volta-se, a palavra do Senhor nos diz: então o diabo o transportou à cidade santa e colocou-o sobre um pináculo do templo e disse: se tu és o filho de Deus, lança-te aqui abaixo, porque está escrito que aos teus anjos dará ordens a teu respeito e tomar-te-ão nas mãos para que nunca tropeces com o teu pé em alguma pedra. Ele estava dizendo: Deus cuidará de você. Coloque Deus à prova. Deus cuidará de você. Coloque-o à prova. Afinal, Deus prometeu nas Escrituras que ordenaria aos seus anjos que te sustentassem para que tu não tropeçasses o teu pé em pedra alguma. Ele vai e ele usa o Salmo 91, versos 11 e 12. Satanás sabe, ele é esperto, ele é astuto, não é? Ele agora usa o Salmo 91 para dizer: não, é bíblico, coloca Deus à prova. Por que não ganhar seguidores por meio de milagres sensacionais, fazendo uso realmente da palavra de Deus? Coloque Deus à prova. Você poderia realmente impressionar as pessoas com os seus milagres. Imagina saltar do pináculo do templo, os anjos chegarem para te ajudarem. As multidões te seguirão certamente, Jesus. Coloque Deus à prova. Se fosse nos nossos dias, o diabo estaria dizendo: você pode trazer muitas pessoas à igreja, também anunciando que aqui tem poder. Você pode trazer muitas pessoas à igreja, falando dos grandes milagres. Mas, meus amados irmãos, como vos disse a princípio, nós não trazemos pessoas à igreja por causa dos milagres. Não que nós não acreditemos no poder de Deus. Eu gosto muito de Jeremias, que nos desafia para que nós possamos chegar e orar para que Deus cura. E ele disse: cura-me, Senhor, e serei curado. Também a palavra do Senhor nos diz no livro de Hebreus, de Tiago: se alguém entre vós doente, alguém enfermo, chama os presbíteros da igreja para que ungem essa pessoa com óleo, e a fé dessa pessoa o salvará. E se tiver cometido pecado, ele será perdoado. Meus amados irmãos, nós acreditamos realmente que Deus tem poder de curar.
Mas nós não promovemos realmente a igreja através das curas. Ela estava dizendo, impressiona as pessoas. Você pode realmente impressionar pessoas hoje com o seu poder de persuasão. A sua capacidade da oratória. Estamos vivendo em dias em que a cultura da promoção de pessoas e eventos tem tomado o lugar de Cristo e da sua igreja. Ouvimos na mídia sobre pessoas e da realização de eventos que ficamos espantados. Meus amados irmãos, quando pensamos de acordo com a palavra do Senhor, nós não promovemos pessoas nem eventos. Nós promovemos a Cristo. Porque quando a palavra de Deus nos diz que Cristo for levantado a todos, Ele atrairá a Ele. Ele atrairá a Ele e a igreja, o Senhor crescerá. Porque também quem dá crescimento não é o pastor Ramiro, ou o pastor Orlando, ou o pastor António, ou João. Quem dá crescimento à igreja não são os membros da igreja. Quem faz com que a igreja cresça é Cristo, é Deus. Paulo fez, Apolo fez, mas a conclusão é que o crescimento veio de Deus. Sim, meus amados irmãos, tentando Jesus dessa forma, Jesus viu o mal na proposta. Se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui para baixo, porque está escrito, aos teus anjos dará ordem a teu respeito e tomar-te-ão nas mãos. O mal estaria em forçar Deus a resgatá-lo, expondo-se desnecessariamente ao perigo, ou seja, de fazer com que Deus pudesse obedecê-lo. Ele estaria dizendo, eu pulo e Deus me segura. Meus amados irmãos, nós precisamos entender que nós não devemos nunca colocar Deus à prova. A resposta de Jesus baseia-se em Deuteronômio, capítulo 6, versos 16 a 25, quando Moisés estava lembrando ao povo na época que eles exigiam um milagre de Deus de retornar ao Egito se ele não assim fizesse. E Moisés fala com o povo dizendo, não coloquem Deus à prova. Não exigem milagres para que mostrem que vão continuar a servir a Deus. Às vezes, meus amados irmãos, nós queremos, gostamos de colocar Deus à prova. Deus, eu farei isso se tu fizeres isso. É como que nós ordenamos Deus, se tu me deres um trabalho, eu vou ser fiel. Não coloca Deus à prova. Viva sempre com esse pensamento, Senhor, seja feita a tua vontade. E eu descanso em ti. Eu quero fazer somente a tua vontade. Somos chamados a obedecer a Deus de forma incondicional. A palavra do Senhor nos diz novamente, o transportou o diabo a um monte alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles e disse-lhes, tudo isso te darei, se prostrando me adorares. Todos os reinos do mundo podem ser teus, disse Satanás. Curva-se a mim. Eu vou lhe dar todo esse poder político. Em outras palavras, o diabo estava dizendo a Jesus, faça concessões ao mal. Que mal há em fechar os olhos ao mal? Não é isso que nós fazemos hoje, igreja? Muitos cristãos envolvem-se com a política e quando a política está em vigor, esquecem-se que são cristãos. Ouvimos de mentiras sendo ditas e ninguém se levanta para dizer a mentira. Quando um partido político que nós, de certa forma, nos afiliamos, está dizendo alguma coisa e nós sabemos que é errado, nós tapamos os nossos ouvidos e dizemos sim. O que o diabo estava dizendo era, não precisa realmente falar abertamente sobre essas coisas. Meus amados irmãos, não fale das hipocrisias religiosas. Ignora isso.
Porque se você fizer isso, você não vai chegar a lugar nenhum. Se você quer ter sucesso, faça amizade com o diabo e adota os seus caminhos. A palavra do Senhor nos diz, então disse Jesus, vai-te Satanás, porque está escrito ao Senhor teu Deus, adorarás e somente a Ele servirás. Essas tentações não acabaram de uma vez por todos. A palavra do Senhor nos diz que mais tarde Satanás voltaria para tentar Jesus. Ali no jardim de Getsemane, Satanás viria outra vez. Mas eu quero vos dizer, meus amados irmãos, que Jesus venceu as tentações como homem. E sabem qual é o segredo? O segredo está na palavra do Senhor. A Bíblia nos diz que Jesus foi conduzido pelo Espírito Santo ao deserto para ser tentado pelo diabo. Como humano, ele dependia do Espírito Santo. Como humano, ele dependia realmente do Espírito Santo. Meus amados irmãos, a tentação nos faz desejar coisas que Deus não aprova. E essas coisas se tornam apelativas para nós. E se nós não formos fortes, se nós não dependermos do Espírito Santo, nós certamente cairemos. Sim, meus amados irmãos, o segredo é de nós nos fortalecermos em Cristo na dependência do Espírito Santo. Porque senão, quando formos tentados pela pornografia, quando no nosso ecrã houver algo que é pornográfico e que nos sugira para que nós possamos começar a navegar, nós assim o faremos. Mas na dependência do Espírito Santo nós fechamos aquilo. Porque nós sabemos que desagrada a Deus. Porque a Bíblia deixa claro que a pornografia é pecado. É imoralidade sexual. E que está completamente fora dos padrões de Deus para o seu povo. Fugir de toda a imoralidade sexual, diz a palavra do Senhor. Sim, meus amados irmãos, nós poderemos ter poder para vencer a tentação de nos envolvermos em relacionamentos extramatrimoniais, ou seja, fora do casamento. Quando realmente a tentação é forte, nós resistimos em Deus. Quando ainda nós não somos casados e sabemos que há coisas que são para o casamento, nós tomamos a decisão de esperar no tempo de Deus até que realmente possamos, realmente, aliás, os namorados, os noivos possam se casar e guardar-se para esse tempo da bênção. Porque o casamento é sagrado, porque espelha a unidade entre Cristo e a sua igreja. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher e se tornará uma numa só carne. Sim, meus amados irmãos, nós venceremos, esperaremos e seremos abençoados por Deus, porque queremos realmente no nosso relacionamento agradar a Deus. Sim, nós seremos fortes quando dependemos do Espírito Santo para nós não nos envolvermos com o jugo desigual, com os infiéis. A palavra do Senhor nos diz, não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis, porque que sociedade tem a justiça com a injustiça? E que comunhão tem a luz com as trevas? E que concórdia entre Cristo e Belial? Ou parte tem o fiel com o infiel? Mas hoje muitos na igreja dizem, pastor, há jugo desigual na igreja. Há jugo desigual. Aquela pessoa casou com outra pessoa, todos são crentes, mas o background é diferente. Eles têm problemas de relacionamento porque aquele estudou, aquele, o outro não estudou. Meus amados irmãos, a palavra de Deus está dizendo, não vos prendais aos jugos igual com os infiéis. Por quê? Eu vou vos dizer por quê. Porque realmente o jugo desigual não reflete a unidade entre Cristo e a sua igreja. A palavra do Senhor, nesse sentido, está falando num aspecto espiritual. Interessante que nós sabemos é que todos os relacionamentos têm que ter como alvo, principalmente o relacionamento entre irmãos na fé, o
casamento. Você se prenda ao jugo desigual, não está seguindo os padrões de Deus. Sabem por quê? Porque o casamento reflete a unidade entre Cristo e a sua igreja. Cristo e a sua igreja. Duas pessoas que andam no caminho de Deus. E isso é pecado aos olhos do Senhor. E por isso a palavra de Deus nos diz: não vos prendais ao jugo desigual com os infiéis. Esperem Deus. Busca a presença de Deus. Porque certamente Deus vai dar-te a pessoa para que te casares. Sim, meus amados irmãos, poderemos também, quando dependemos do Espírito Santo, resistir à tentação de muitas vezes usarmos palavras torpes. Palavras com segundas e terceiras intenções. Palavras muitas vezes jogadas ao vento para que realmente cada um tire as suas ilações. Às vezes dizemos: não, eu já estou casado, não é? Já atingi, eu já posso falar essas coisas. Não, a palavra do Senhor nos diz que a nossa conversa deve ser agradável, temperada com sal, para que realmente seja de bênção. Sim, quando nós dependemos do Espírito Santo, nós vencemos a tentação de podermos, em todas as circunstâncias, defender o que a palavra do Senhor diz. Mesmo quando há coisas que nós, muitas vezes, somos tentados a agir para sermos considerados os politicamente corretos. Quando a homossexualidade e outras práticas são aceitas nas nossas comunidades e nós fechamos os nossos olhos, porque senão nós não amamos. Meus amados irmãos, nós somos chamados a amar a todos. Amar a todos. A não fazer exceção de pessoas. Mas também nós somos chamados, como igreja, a podermos tomar realmente o lado da palavra do Senhor, para que através de nós as outras pessoas possam conhecer a Cristo. Ao considerarmos esse episódio da tentação de Jesus, todos nós somos chamados a confiar no Espírito Santo de Deus e a depender das Sagradas Escrituras. Lembremos que todos nós podemos ser tentados, mas a palavra do Senhor nos diz que nós poderemos resistir à tentação como Jesus fez. Dependamos do Espírito Santo. Ser tentado não é pecado, mas cair em tentação é pecado. Mas nós temos o escape. E a palavra do Senhor nos diz em 1 Coríntios capítulo 10, versículos 13 a 15. Você nunca foi tentado a pecar de maneira diferente das outras pessoas. Mas Deus é fiel. Ele não permitirá que você seja tentado mais do que pode suportar. Mas quando você for tentado, Ele criará um meio para que você não caia em tentação ou não peque contra o Senhor. Que nós possamos ver nessa passagem, realmente, essa passagem possa servir de desafio aos nossos corações, para que em todas as circunstâncias possamos depender de Deus, do Espírito Santo de Deus, e viver em conformidade com a sua palavra. Que Deus possa abençoar a sua igreja e que Ele possa continuar cuidando de cada um de nós e ajudar-nos a viver de tal forma que dele possamos tirar um sorriso do coração de Deus em todas as circunstâncias, onde quer que nós formos, estivermos, que possamos viver vidas que glorificam a Deus e que são para o seu propósito. Que Deus nos abençoe. Fiquemos de pé, nós estaremos terminando com oração e com a bênção final. Mas antes disso, eu gostaria de dizer, hoje era para nós termos a Santa Ceia. Há alguns motivos que nos fizeram adiar o tempo da Santa Ceia hoje. Nós estaremos tendo esse tempo no nosso santuário. Também eu gostaria de dizer, não foi possível termos o boletim. Problemas técnicos não nos deram, fizeram ter, dar-nos essa possibilidade. Eu espero que na próxima semana os irmãos possam ter o boletim em mãos. Mas próxima semana é alabastro, não é?
Nós estaremos abrindo as caixas de alabastro. Eu gostaria de desafiar a todos os irmãos para trazerem a vossa oferta de alabastro, que é para missões. Que Deus possa continuar a abençoar-nos e que cada um de nós possa continuar a depender de Deus, viver na dependência do Espírito Santo. E quando formos tentados, assim nós poderemos resistir à tentação e glorificar a Deus no nosso corpo e também glorificar a Deus no nosso viver diário. Que Deus possa nos abençoar. Oremos, Pai, gratos somos pela Tua Palavra. Gratos somos, ó Deus, porque há um escape que a Tua Palavra nos diz que nós podemos ter quando o tentador chega para nos tentar. Ajuda-nos, ó Deus, a viver na dependência do Teu Santo Espírito. E tudo, ó Deus, que fizermos, possa ser para a glória do Teu Santo e Bendito Nome. Nós pedimos tudo isso. E tenha misericórdia de Ti. O Senhor sobre Ti levanta o Seu rosto e te dê a paz. Que Deus nos abençoe. E mais uma vez, é bom ter-vos aqui nesse espaço e que nós possamos continuar servindo a Deus e fazendo com inteireza de coração. Domingo abençoado para todos.